Nos está on un día más, nos está on un día más, Panchito Móvil. ¿Sanda mi repara ahí? Panchito Móvil, ¿qué tu Biden calla? Nos está ahora que un día más de tierra corra. Nos está just loro un poco, sino que mucho anda a gritar drobe. Panchito, Panchito, Panchito. Nos está y mami también comienza a gritar bien para fuego mucho. Hasta mami para donde que sus dos criaturas aquí. ¿Cómo va, mami? Bo. Ah, ¿cómo va? Bo. ¿Cuánto es tu nombre? Taisha. Taisha, ¿cuánto hay Taisha tín? 5 ai, então qual escolta isso da bai? Cristo bom guardador. Cristo bom guardador. Como vai? Sou bom. Bom? Conta o nome. Taimir. Você Taimir? Você tem medo de Mike? Não, mas você tem medo de Mike quando come. Vim, me entende esse gatinho, vim. Me entende esse gatinho aqui. Me entende, me entende. Ah, vá que luz. Vá que luz. Chama na eu, não? Taimir, ai Taimir de medo? Taimir, um que papi muito não é. Não sei se Kiko é muito mais grande. Como vai? Que botim tem casa que porta botim clá preparasse aqui? Um cuchara, bacabe come oi? Ou não come ainda? Não? Bom come ainda? Um bem que botim come sim, não? Sì, a ver, mi da chiedere se un becchi poti come, mi da chiedere mamma ti vai dire c'è un co' pisapa po' come ora qui. Mi da chiedere mamma mi senti un co' leve, of no, mucho non. A ver, e cos' leve, mi da chiedere mi senti un pan den casa, poti un pan pa den? Sì, a ver, tio che, potagna 30 secondi, mamma ti metti ma chiude, corre, busca e pan pa tio, vai. Corre! 30 secondi, tu vai, mamma, ti aiuta molto, non ti busca pan per dentro, molto, non ti può suonare, non ti prometto che non subi cama, corda buona, molto, non corda come, prometto drumi, molto, non corda come, prometto drumi, ok? A te, e la corre, passando, tio, anni 30 secondi, non passi, no? Hoppi, bon, e se pan alla era, o se ne pan, guarda, e se pan a mira. Ah, mira, sai fir tambe bin ku su panto, ok? Nos a jiswa kun kiku mas nos ting tanchi. Ah, minta kera ku ya epos kibi su nomor, pero tanchi si po yudes kibi su nomor to. Tanchi de mira bus ei. E ti yen ko di plak riba je. Tanchi de kera tanchi po yudes kibi su nomor ne bus. Ok, laga nos ba ne bus, munchanang, ba ne bus. Um dia mais é bem de Panchito Móvil, nossa marca pauta que bem aqui com toda a costa de placa aqui. Tanchi, pode me ler a letra de placa aí? Ok? Seu nome está fácil, Tanchi? Não! Ok, Tanchi, pode querer dentro de 30 segundos, vou pôr placa tudo seu nome bem e pedir lugar ele aqui? Tanchi, está querendo pôr? Ok, muito bem, Tanchi, e pôr, e também ajuda a Frau Chiquito aqui, e placa tudo seu nome bem e lugar ele aqui. Laga nos bawa, tanche bo 30 segundos lang kumisa kore awor aki. Ok? Bam, laga nos bawa wak, bawa wak kunang po logra, bawa wak kunang po logra. Ketu bay din bari di terra kora mo chanan, terra kora. Ok? Tur kaminda ku Panchito Club pasa e mo chanan ta kla pa grita nos. Ey, 30 segundos ta bayendo bon tio? Ok? Kla! Hopi bon, Taisha, wake. Ok, tio botine? Ok, Tanchi, mi que vou parar junto com Taisha, onde que eu amo rata assim aqui no bus, diz baldo e nombre assim aqui. Aham, teori, não sei se saca um botret net assim aqui para Taisha, que é com um recuerdo ducha assim aqui dentro do caso, aue Panchito Club, para passar assim aqui, Taisha, ok? Bampe. Ok, muchanang, dor que muchanang que assassina bonita, Tanchi também ajuda, não? Escreve na nome riba e bus, na bai para dentro, busca num panco, na documentura, noite para o meco, na drumi. Tio tem um regalo mais bonito para nós, Robi. O regalo está um potret com nossa saca na EBS. Vou pôr Mirele, Ompi. Um potret com nossa saca na EBS. Pemo Chananqui. Essa aqui não está com um recuerdo com o Panchito Móvil. A passa na Nancas de Nambario Awe. Ok? Chanan? Tio te regalava o potret. Ok? Vale o potret. Ok? Plus botar um prêmio. Bom? Vou te avisar, Danqui. Ok, botella mayo, visa Panchito Club.